call sign. Não, estamos em CTs. Eu não sei ainda, não entrei. Não estamos em CT. Olha este. Oh, é chote! Parece. Oh, bateu o bote! Parece. Oh, matei outro! E tá ali mais outro! Mata Slim! Dei-lhe um tiro! Eu também, mano! Morri! Foi quando está a tentar ir para a nossa base, mas é burro, morro! Eu estava com o Pepsi na frente porque não tinha mobilidade! Mentiroso! É verdade, não podíamos ser muito rápido! Tinha aqui o trailer e também está-me a atrapalhar! Recarrega! Ele está aqui mesmo 4! O sniper dele já é 4, mano! É, dois snipers a olhar para mim, mano. É, caralho. Vou pegar na G3, mano. Quem é que é o roxo? Au. Sou eu. Pato. Eu sou azul. Mãe, isso já devia saber, mano. E eu? O sniper deles já é pato, mano. Yeah. Mano, acho que o matei, mano. Vendo a tiro. Mataste? É, caralho. Estava a passar de um furado e me lixado. Nossa, aí alguém a puxar mesmo de sniper. Os bacanos estão a mandar flash na base. É o Igor cacete, mano. Ganda flash, que é meu mano. Ih, mano! Já me lembro com uns 30 flash. Mano, o Silver, tu há de espera para carregar o jogo, mano. Alguém vai correr mal! Quem está a mandar flash? É, não é? Ui! Mata aí! É só o tem mata, mata, continua a matar, aí estou a recarregar! Mata, mata, ah, meu! Mano, toda a flash, mano! Isso, né? Mata agora, mata agora! Mano, morri, mano! Peço desculpa, mano! O Igor estava a ver o que é que estava a fazer, e entrava lá dentro de Negev e o cacete e ele a matar cá atrás! É, Snitch! Vais carregar, mano! Mano, os bacões não saem da base. Alguém apanhou a minha arma, filho da puta, vais morrer com uma pistola nas cordas. Oi, vê. Mano, os gajos não sabem jogar. Eu disse. Mano, eu de pistola e o gajo não matou de alto, mano. Eu estava de pistola. Estive lá a mano. Mano, eu estava de pistola e o gajo não matou, mano. E lá, estamos aqui ir a ter. Quem passar é este. Era aí, gol. Só o Junior que joga. Tu é everything. Não joga, mano. A gente é que jogou mal ali, mano. Oh, tá, o bacana está a jogar na game. Oh, eu vi um tiro. Oh, vamos lá embora. Ah, matei. Bora. Vá. Short. Go short, vá, friends. Então, acho que a gente tem que chamar. É mesmo drogado, mano. É mesmo drogado. Está tudo queimado. Hoje. Vá, vá, já começou o jogo, vá. Para de parvoíces, vá, vamos jogar. Papá americano. É isso, né? Se morrer, não parem. Sim, a gente não para. Está um açor já. Ruxa essa merda. O homem, ai, ai, está aqui um. É campeão. Está tigre o homem. Ah, punheta, isto é a puxar. Entrarem. Olha aí, estou todo bugado, não sei o que. Aí, está um nas costas, mano. Estão a ser... Então vocês tá uma vida olha aqui, short, tá short, tá short. Mata aí. Tá. Tava uma vida longa. Exato, Silver, exato, mano. Tô 3. Tá 3 contra. Já vale a pena morrer. Tá aí, velho. Olha lá, não é que andou bacana. Desculpa aí, desculpa aí. Fá mal, mano. Short, mataste, short, é isso que importa. Vamos dois no short. Tinha que ser este slim, maluco! Mano, olha só, slim, olha estas beretas, mano. Olha estas beretas. Uma sem, hã? Que olha estas beretas. Ya, amarelas aqui. Mesmo lindas, mano. Este sim passa-me à frente. Da por cima está a track. Ya, eu irá com que eu estou bacana. Pois, tenho certeza que tenho aqui. Bora picar longa. Mano, não sei dizer. Isto aqui é um BIzão, é que era agora. Então podem ir short que eu vou picar longo.
Eu vou longe também, vá, vou achar que eu vou longe também. Está-se bem. É um gajo no mid. Sai! Ah, ah! Há um no A. Há um short. Não. Mano, entrem! Ah, é para entrar? Foste, um desarmam, só pode. Vai, planta. Corre, vai plantar. Está um lower tunnel. Está um lower tunnel. Também. Ih, puto, estou a bugar muito. Já, yeah, estás bem lagando. Yeah. Uma na testa. Exato, então, agora acampa, acampa. Guerreiro, acampa aí, mano. Só falta um. Não, estão dois a olhar para o short, não és para aí. Guerreiro. Ah. Então, tá short, tá short. Mas Nika tem tá nova, bem. Mano, aquele gajo é silver, fala com a mãe e joga ao mesmo tempo. Isto é tudo. Hã? É eu vou tudo. De nova, mano, só por causa dessa. Se ainda consigo fazer isso. Porque se falar, tenho que começar os berros. Vai, vamos calar agora que eu tenho estado a brincar muito, já morri duas vezes. Mano, eu também estou a brincar. Mano, é que eu estou mesmo abusado, esqueci de algumas gajas tipo. Yeah. Bora, my friends, I am with you. Bora. Bora. Vai, Slim. Estou contigo. Flash, flash. Dá a ver duas semis, mano. Mano, base flash, daqui, mano. Base daqui. Tá por aqui. É bem. Tá um atrás. Já tá dentro. Filha da puta, um 2 atrás, Onix. Caraças, puto, estes caras aparecem da nossa base à toa, puto. Tem um do short correndo. Fica a ver longo, Oslin. Já tá, tá a longa vista. Exato. Short. Short. Dá 2-2 a olhar assim, é bom. Mano, não sei onde é que estavas a mirar, tinhas de dizer. Já, yeah, eu disse. Disseste? Só que há pessoas que começam a rasgar lá. É Igor? É, eu estava a ver o coisa ia disparar e ia te matar a ti e a outro. Bora B? Bora B, mano, bora B, estamos fechados a B, mano. Bora fechar B? Está tudo a capa, até para cima para hoje. Está tudo a capa e depois olhas para lá, um silver, mano. Estava a andar em cima da cabeça de algum. Minha cacete, estou tudo bem, cadê vocês, ô caraça? Yeah! Ih, ganda flash! Vamos embora! Puxa essa merda! Quem tá no carro? Ninguém tá no carro. Olha, fica já aqui, daqui já não sai, daqui já não sai. Ah, já é uma mentira! Bota essa merda! Pô, vocês querem me matar, puto! Às vezes é preciso, mano! Só que mato o cara da equipa completo! Mano! Olha as costas! Olha aqui, estás cá hoje! Peço desculpa! Peço bem! Tá um na porta, tá um na porta, com a certeza! Estavam dois! Olha! Está um a vir tunel! Ya! Está a puxar e puxou! Está de fama! Bora snitch! Ah! 95! Está a porta, está a porta! Vai, vai, tem! Boa! Fica aí a redline, mano! Fica nada, essa reagem! Exato, mano! Ias perdendo a capa! É para quem? É para ti, moço! Mano! É para ti, mano! Eu tenho que mostrar a track! Está-se bem? É, tenho uma safari mesh. Uma safari mesh. Vai, Rain, puxa longa, eu mando flash. Eu mando também! Puxa essa merda! É, flash é para o long, não é para aqui. Mesmo. Mano, é de... Ah, foi um tiro. É, caraças! Bom tiro. É bom tiro, fiquei seguro. Uai. Oh, mano, ah, mano, não, 78, mano, tá um no short. Baza. Oh, mano, ele fugiu, tá um no short, tá short. Flash, agora o short tá sordo, não flash, flash. Short. Não, mano. Ele tá sordo. Tá lá embaixo, eu não sei onde é que ele tá. Mete nos bidões, dá tudo direito. Tão dois short, um no scout e um merda. Ó, killer, mete nos bidões. É, maluco, é, ganda maluco. Oh. Tá um long, tá um long. Yeah. Tá um long, pois tá? Tá um no longo. Vai bomba! Eu meto os gajos de assessor, Phoenix. Mano, estou a 200 ping, que é isto? Yeah, 220. Mesmo parecia que eu estava a lagar. Mesmo parecia que eu não estava.
episódio e 78, foda-se. Peraí. Mano, eu vou dar W, vou foder o gajo. Querem que eu vos diga uma. Querem que eu vos diga uma boa solução para não ter lag? Desligar o porno. Mano, desligar o porno. Desligar o porno é a melhor solução do mundo, mano. O tele da minha mãe, da minha prima e etc. Mano, eu estou a 170 de pingos, não é normal. Passaram 2B. É daí. Essa smoke foi muito bem colocada, não haja dúvida. Pois foi, esta é a minha smoke cá, não é? Uma beca mais atrás. Está um mid. Mandar flash. Ok. E azul, então, não, mano, até os gajos vêm do long A, puto. Porque eles bucharam, mano. Não sei se deu para vos perceber. Não é bom isso, é que a gente ganha o jogo. Vá, ponta essa merda. Ei, eu fico a morrer atrás, puto. Então, assim é que é, Igor. És a isca, mano. Isso aqui é o caralho, puto. Olha, agora. Ser a isca é bom. Oh, guerreiro, hã? Prendeu a jogar, mano. Não, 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 fica no pit, mano. Já não dá, acho. Mato! Ai, mãe. Ai, ai. Oh, guerreiro! E não ia matar, se o gajo. Mesmo! Se o gajo não parasse, que é tu, muito guerreiro esse som agora. Filha da puta, vem por trás agora. Mano, olha o meu pinto, estou 300 pinto. Mano, mataste dois no short e depois fazes-me aquela desgraça. Mano, estou a 180 ping, mano, eu não consigo. Mano, eu estou farto de morrer por trás. Eu estou a 200. Olha para o meu ping, estou a 400. Mano, eu já disse, desligar o porno funciona. Mano, mas acho que não tenho porno ligado, mano. Mano, de pé dá tão bem para desligar o porno. Pois, né? Vem-se lá. Mano, já estiver no Face, mano, ai, mano. Ai, caraça. Cuidado. Estão aqui, long. Ai, mano, santo ping. Estão a puxar por trás, acho eu, mano. Não é, essa é minha. Não, mas vocês estão aqui todos com medo do quê? Não consigo fazer. Eu estou aqui nas portas de longo. Queres que faça o quê? Olha-me de paneleiro. Olha-me de paneleiro! Está um no longo, está um no longo não. Quem é que está ali? Quem é que está na escada? Matei. Eu 81. Já está. Mano, eu estou com um bad ping, não consigo jogar. Estou a dar W, saiam da mid. Agora eu gosto de fazer T-bag, mano, é bad fish. Quem tá se eu morro pelas costas outra vez, mano. Ai, se eu morro pelas costas. Ah, como assim? Estou a jogar melhor aqui do que quando jogo contra Silvas. Porquê que o gajo disse, van? Eu só percebi. Mano, eu só percebi van ali. Van. Será que dá para gritar aqui? Da boa smoke essa. Mano, eu. Olha, eu mandei a smoke, tu meteste o pé à frente, mano. Mano, tu devias ter visto a imagem, mano. Manda smoke e tu metes o pé à frente. Voltei. Estão aqui. Não apareças, amarelo. Amarelo, sai! Olha, já fui. Ai, puto, foda-se, larguei por aí, está na mídia. Ah, aí já sabia, mano. Não, puto, a sério, mano. Não. Mano, estou a 400 de ping. Está um no mid. É. Então, dá um T-base. Mano, é para aí, a quarta vez que eu morro pelas costas, mano, já estou a azear. Não dá, mano, estou sempre a morrer pelas costas. Olha aí, puto, cala aí, senhor. Ah, foi, calhar. Ó, Sul, anda comigo, mano. Foi. Será que tens aqui aquelas páginas, uma luz pega ao lado? Oh, cadê que estou a jogar bem? Tem sempre alguma merda, dá erro por isso. O quê? Quando tu chegas lá, desligas o Wi-Fi. O mãe já às vezes apanha lá a rede e depois puxa a rede para lá. Não apareces, mano. Deixa onde é que ele está. O gajo está short. Está short. Esconde aí atrás dessas caixas, atrás de ti. Salta aí para. Esconde que a bomba está aí em cima, mano. E o quê? Matou-me outra caixa. Não vale a pena aparecer.
Já, podia ter vazado porque ele estava a cuidar. Agora. Dá um tipo só, Agora vai puxar para ti. Um, dois, três. Vai. Oh. T-back, T-back, T-back! Com aquela garrafa. Yeah, mano. É, eu fico tão farto, mano. Alguém fica nas minhas costas, mano. Este gajo puxa logo Dalton. Mano, baza daqui, tu baza-me no mim, mano. Eu vou disparar até se precisamos meter algo na frente, mano. E fica bebê, vamos para lá, pô, não fizer. E caralho! Bora, mano, bebê, guerreiro! Guerreiro! Corre para o B, que não está nenhum B, mano. Está sim, mano. Está sim, eu consigo correr, mano. Ou então tá! Não consigo fazer já nada! Já foi! Bora, guerreiro! Sabe quanto HP que eu tô? Um! Oh, essa flash foi muito boa! Venho lá pelas costas. Um de HP, mano! Um! Eu quero ver se morro! Pode, então aí, mano! Amarelo! Escontei atrás dessas caixas e já não estou a ver bem aqui o coisa. Oi, bacana tá aqui! Aonde, mano? Tá aqui! Aonde? É lá na morra com a alta, mano! Se tiver a sua vida, que eu vou ir! Sou eu que estou aqui, ó. Ah, estava a ver já, ia te esperar. O cara vai dar save no pit. Pois está, o gajo foi para lá. Fiz já, namoro. Mano, não consigo jogar, pô, de nojo. Pónico, não me acerta, Estava onde? Estava aí, mano. Estava ali. Eu estava a dar 6 de uma fama, mas mano. Mano, olha para isto, com uns pingos. Quem é que é ganho para o player? Não se passa à minha frente, que eu começar a disparar quando me passar em alguém. Eu as costas. Mano, é ser de uma pessoa que joga assim, mano. Ele chama-se com papeletinho. E ele carrega-nos a mesma. Tomei a bomba, Oh, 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 mapa. Obrigado. Estão 2B. E aí, o Igor não matava os mano. Mesmo costas, mano. Vou-te a ver costas. Tens umas costas muito bonitas. Azul, cuidado, estás de C4. Obrigado. Ai, essa smoke, mano. Ai, ai. Essa smoke. Já está. Essa smoke. Já lixaram este cabrão todo. Base na minha frente. Mano, nas tuas costas não se passa nada nas tuas costas, mano. Vá lá, não se passa agora. Final passa-se! É, estava ali um dread. Boa, mano. Olha aí, mano, estamos juntos neste shot na longa. Vai. Está um na longa. Agora, tem planta bomba, azul. Azul, planta bomba. Agora atrás. Está a ir mid. Deve ir short. Não é esse, vai outro, lower tunnel. Olha para os lowers, com pistola. Dá dois tiros de pistola nos lowers. Burro. Se eu pode vir no B, tu vais no cacete. Vá no B. Tá B. Aí. Ai, mano, que mano, perdeste a auto, mano. Mano. Ele vai estar na base deles, é só dar um tiro e o gajo morre. Mano, é de pistola, mano. Dois tiros de pistola e mata. Uau! Era. Eu não estava a querer fazer isso, estava a querer. Dá cá essa merda, mano. Mano, não tens dinheiro. Dá cá isso que eu dou-te uma capa, dá cá. Imagina que era a capa. Peguei tudo lixo. Mas eu não costas, quero. Fone, sabes mandar uma arma, mano. Mano, eu não quero. Não sabes clicar no E, mano. Sei, mas aborrece. Ah, pois. E é que sou burro. Quantos B? Está o quê? O quê? Mano, o quê, puto? É essa granada. Oi, tá um arco, não, um short. Ganha uma conquista, mano! Oh, tá um aqui, tá um. Doors long, morri. Bom, oh, Zé, vão, não morre. Tá difícil. Mete de fora e já mete o teu no sítio, agora não posso. Tchau. Olha aí, dá um no mid.
Oslin. Está aí à tua frente, Ivan, à tua frente, Ivan. Uou, uou, uou. Olha, tá aí. Ei, mano, este gajo falhou tudo, puto. Faz tirar os patos, mano, ali era mesmo engraçado. Ai, ai. LOL, puto, agora mete aí a mirar. Mete aí a mirar, mete não, mirar não, mete aí a mirar, túnel, mano. Isto não tem bolas. Olha, já tem. Não tem o quê, estás a ver? Boa, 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 epá, manda se. Olha, não acredito que tu falhas os tiros todos, dá lá a ver. Cuidado no mid, cuidado no mid. Olha, tá lá, tá lá, tá lá, tá lá, tá lá um. Bem. É o túnel. Olha, olha o túnel. Dá a pistola, pistola! Ai, ai. Ele já está a sor, mano. Chupa-me a pizza! Oh! Brincadeira, brincadeira! Não foi esse, eu gamei tu que eu. Meu coração! Agora, agora vou dar rush, mano. Mano, eu tenho a tua G3, eu posso comprar 3. Não, mano, eu nem quero isso. Agora mano, vou dar rush. Tempo, eu sou uma desgraça, mano, é tu em primeiro! Em 3 dias consegui ficar em primeiro. Mandei uma smoke mesmo linda. Mano, tens de fazer com o meu. Quantos é que passaram B? Um. Eu só vi um. É, mano, é, mano. O bacana passou, mas não passou. Dá um short. É bem. Ah. Mano, meio de alguma semi, cara. Mano, tenho de me acalmar, mano. Não consigo, estou a tremer. Granada, mano. Eu vi isso, eu vi isso. Porra. Mano, gasta a short. Planta, planta. Ah, tá. Long, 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 long. Pera, pera, pera. Agarra, agarra, agarra. Isaac! Tu! É exatamente. Ah, eu vi o gajo, assaltaram-me. Mano, alguém quer vou armas? Brincar, já tô na merda, mano. Mano, eu posso dropar 3 AKs, mano. 4, 5. Não tô chegando a foca. A sério, agora. Pode perder. Com licença, o sniper. Do jogo, não. Tá um B. Caraca, um B. Tá lá um gajo. Vai passar aí agora. Mano, oi. Oi, agora o quê? Cala a boca. Tá azeado, mano. Tava aqui um gajo de fama. Nem tá azeado, tem morro 50 mil vezes por trás. Mano, nós estamos a ganhar, mano. Ih, não gosto de morrer. Só foi burrice, pá. Mano, sabia lá que estavam um de scary e eles tinham dinheiro. Sabia lá que eles tinham dinheiro para isso. A andar com essa merda não vai, mano. Estão aí, cara, Igor. Eu já sei disso. Venha. Estás de Deagle, mano, tu não sabes jogar de Deagle. Esquece só que te para. A bomba tá drop on. Boa, mano. Sai, sai. Tá no short, mano. Manda a smoke pra... smoke pra aí, mano. Agora vai. Ele deve estar atrás das escadas. Já vem embaixo de ti, vem embaixo de ti. Vai ver. Oh, filha da exato, mano, mano, exato. Viste? Viste, mano. Pica a famas! Mano, não queres para nada, faz com aquela. E vou, eu curto fama. Exato. Mano, acabou-se a água, pai! Mãe, traz-me um copo de água. Mano, porquê é que eu tenho sempre uma bomba? Olha, o Juninho abandonou o coiso. 3B. Mano, short, mano. Tão no mid, mano, tão no mid, tão no mid aí, pai. É o que falta, mano. Deixa eu muito rápido, não dei a porta. Ai, mano! É impressão que fizeste isso. Não fiz, não. Só faltam dois. Ai, ai, chico! Posso comprar as euros mesmo só para gastar dinheiro? Podes, olha. Compre o que quiser, gente. Como está mais do que ganho. Mano, é o Silver, mano. Está a carregar, mano. Da frente. Eeeeh! Passou tudo para o B. Quantos são? Quantos são? Ih, passaram todos.
Bora, mano! Só fica um, peraí, lá perdido. Short! Ficou um, e vazei e morrer para um. Até aí, knife! Quando o Igor disse-me que só tinha passado, faltava um, eu quero meter arma, eu morri. Mano, e ir em short, não? Há dois! Tá aí, mid, toma! Mano, peraí. Vou estar no A, vá, vão lá plantar essa merda. Pode estar acampando B ou assim. Não, o gajo estava aqui. Brinca, brinca. Tá de esquerda e grosso. Não estava a brincar. Manda flash, manda smoke! Tenho 7 estrelas, puto. Mano, eu tenho 5, mano. Não, estou a usar, tenho 2. Ah, tenho uma. Eu tenho 7. É os gatos caros. Bom, por causa dessa agora. I go B, my friends! I go B too! Eu vou rushar mid, mano. Isto só faltamos 2 rondas. I'm going! I'm going! I'm going! I'm going! The best English! É, puxar B que nem com isso. É, corajoso. Já viste um gajo ter op na primeira ronda, mano? Então, se é a bomba estava aqui, a bomba estava aqui, a bomba estava ali. A bomba estava e tá, e daí já não sai. E o Selim está a 10 de vida. É, pois não vi o gajo. São dois no mid. E o Selim está a 10 de vida. Eu tenho estado aqui a disparar. Tira 32 e 41, tá um no chão. O quê? Como é que o gajo mata assim? Os gajos é isso, Lee. Não, no short. Mano, é sou eu. Pô, nesse aí, o gajo já matou 3 assim. Aí no short, eu disse. Oh, yeah. Ainda matei uma 10 HP, anda cá. Olha uma vaca. Uma vaca? Isto não é vaca, mano. Isto não é vaca. Mas é que é? Isto é urba digital ali. É vaca. É parecida. Comprar uma SG, mano. Vou comprar uma pena, bem que vou dar, vejo. Já, outra conquista, mano. Este jogo serve para conquistas. Mano, tá um lançador, mano. Tá um, o 7 aí. Exato, tá outro. Exato. Tá lower, Igor. Tá mim. Diz? Tá lower. TT. Diz? Tá aí pra lá, mano. Foda-se, novos. Diz lá? É, o quê? Tá aí, mano. Tirando 40, ó. Um beijinho. Tá B? Não. Não. Aqui de um beijinho. Bora, Sni. Já tá solto. Tá no mínimo 60, ó. Pumba. É. Mano, pediste-me a Desert Eagle para quê, mano? Mano... TRAAAAAA! Ó... Oh. Ai... Lol... Perdemos a ronda, mano. Os pés agora vão fazer comeback. Comeback is not real. É tudo MP e vão fazer comeback. Quem é que ruxa comigo? Quem é que está comigo no B? Eu. Exatamente, boa. Olha, façam o que fizerem, não deixam sem ficar positivo. Eu tá negativo. Aí, estás negativo. Ya, yeah, mano, eu estou tentando a brincar. Estou tentando aí de Deagle de fuck you, cacete. Oi! Estou de frente. Gordo. Guerreirinhas mesmo gordo, puto. Bora, tá, mano. Bom. Só nós matem uns aos outros. É isso que é preciso. Tá ali! Ai, pistola! Morri. Foda-se, mano! Tudo bem, tudo bem. Mano, estava a 50 de vida, brincadão. Ah, tá tudo bem. Olha este bacana é de ferro, puto. Tal. Vem, quem é? OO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 O
subir de rank. Che, viste? Isto é sempre a subir. Isto agora é sempre a subir, mano. Agora é sempre a subir. Vamos ver os ranks dele, mano. Vou dizer GG mesmo, só para ser bom, mano. Caraças, mano, desde quando? Andei as potes. Depois deste jogo nunca mais me podem chamar a pote. Pato.